É, meus meninos, infelizmente não é sexta, mas graças a Deus também não é segunda. Vamos aprender a ser grato pelas coisas. Como ela já peguei. Ó, volta, rapariga, sem você tá complicado, tá difícil demais. E que saudade daquela tua sentada pro pai. Volta, rapariga, com você é mais gostoso, eu delírio, fico louco, você.